Seja lá, Van Halen, Van Halen. E aí, beleza? Tudo bem? Fala, galera, eu sou o Beto da Barra Music TV com o meu amigo Thiago Zalinski, o grande músico do canal da Tony Busters. Corre lá, assina o canal dos caras. Assina, vamos mais um vídeo da série dos micropedais da Moore. É isso aí. Ou Moore, tanto faz. Estamos tratando de quem hoje? Hoje estamos tratando de um dos meus favoritos. De verdade. Eu confesso que eu não tinha testado esse ainda, não. Mas testando aqui, fiquei já apaixonado. Pelo Brown Sound. Brown Sound, que é a versão vintage é do 05. É isso aí. Explicando rapidamente, o Brown Sound, a diferença do Brown Sound pro 05, que é o 5150, é o seguinte. Esse, o Brown Sound, é a primeira versão do Peavey 5150. Que é uma versão com uma sonoridade bem mais vintage, com bastante médio e com um canal clean, realmente clean. A versão do 05, do 5150, já é uma versão mais nervosa, mais pra galera que quer tocar metalcore e tudo mais. Também funciona pra mesma onda de Van Halen aqui, mas esse tem a sonoridade mais vintage mesmo. Tem mais Brown Sound mesmo, aquele som de Marshall mexidão, que é o que virou o Peavey logo depois. Eu gostei pra caramba desse. Uma curiosidade do Van Halen é que tem uma guitar player com uma mesa redonda, dos técnicos dele com os técnicos da Fender. Quando a Fender passou a ser responsável pela construção, isso deu uma reportagem incrível na guitar player, que eu não faço ideia de que não seja. 2007, 2008, por aí, eu não sei. Eu tenho essa revista. Eu tenho ela, mas eu já procurei ela tanto que eu desisti de procurar. Eu tenho. E o que me chamava a atenção dos técnicos, que falava, cara, a gente arranjou soluções geniais para eles, como traste de inox. E ele sempre fala, qual a próxima? Ele, como ele nunca está satisfeito, ele sempre tira mais da gente, mais. Quando a gente acha que chegou, ele mostra para a gente que a gente pode mais. E essa sonoridade que vocês ouviram incrível aí é signature dele, né? Demais. Esse som de Marshall Plexi envenenado é muito legal, cara. Isso é uma sonoridade histórica. Pô, suspeito pra falar de Ed Van Halen, a coisa mais perto de religião que eu já cheguei na minha vida é Ed Van Halen. Então, se você tá falando, né? Eu sou muito suspeito pra falar de Van Halen. Sou apaixonado, de verdade. A gente, no final do vídeo, você vai ver um vídeo que a gente gravou explicando a funcionalidade dos pedais, como salvamento de parâmetros, o simulação de gabinete que ele tem também, como limpar e ligar, etc. Vamos mostrar o som limpo dele agora? Vamos. Inclusive, o que me deixou muito feliz é que o som limpo dele realmente é um som limpo, não é igual eu acho que eu expliquei isso em outro vídeo, vale a pena falar. Alguns desses preamps têm um canal clean já um pouco crunch, que é uma característica de alguns amps desses. Nesse caso, o clean é bem fiel mesmo, bem clean. Então você pode ir de um extremo ao outro nesse pedal. Eu achei muito legal mesmo essa função. Posso? Só lembrar que daqui a pouco vai ter Les Paul também, tá? Tá, claro. Afinal, o cara que comanda essa loja diz corrida Les Paul. O rei da Les Paul. Só que não. Vamos fazer um pochete aqui, um som dos anos 80. Não perca, eu acabei de gravar o extra dos vídeos lá que vocês tanto gostam. Eu cantando desafinado, tá lá no final do vídeo. Ficou uma bosta. Esse foi o pior de todos os tempos, né? Esse foi bem. E olha que é difícil, né? Ainda vou aprender a cantar só de sacanagem. Thank you.
né? Limpão. Vale dizer que ele tá do pré, né? Vai pro delay, depois a gente bota um cabo, vai direto pro return do amplificador, pulando a sessão do pré. Isso aí. Les Pauls? Vamos fazer a heresia? Vamos embora. Tocar Van Halen de Les Paul? Não, heresia nada. O Van Halen começou tocando de Les Paul. Treta! Rapaz, olha. Sonny Hagen ou David Lee Roth? Qual que eu gosto mais? Qual que é melhor? O que é melhor? É, tem que bater, tem que ser o baixo. O melhor é o Sammy Hagar, mas eu gosto mais do David Roth. Sabe nada. Mas eu gosto mais David do David Roth. É muito melhor. Eu gosto mais do David Roth, mas melhor o melhor é muito melhor. Ele bota um pau, ele veio, eu assisti um show deles. Aí eles botam... No Maracanãzinho? Não. Assisti um show deles aí, por aí. Aí ele vem, eu tô vendo o show lá. Aí bota um tablado de madeira na frente pra ele dar aquelas escorregadinhas dele. Ah, meu irmão. Pô, demais. Eu gosto dele pra cacete. Os dois são bons pra caralho. Os dois são bons pra caralho. Por favor, inicia uma discussão chita aí. É, todo mundo querendo se matar nos comentários, que se joga o vídeo lá pra cima da procura. E assina esse canal aí, cara. Tô boladão com vocês que assistem o vídeo sem assinar o canal. É isso aí. Mentira. Obrigado pela audiência. Todo vídeo eu falo isso, né? Os caras não aguentam mais. Vou continuar falando. É um preamp versátil pra caramba, você tem um som clean incrível, um som de drive muito legal, um som de drive se você quiser tocar uma coisa mais moderna, que também funciona muito bem. Vamos fazer um limpo com o humbucker, né, pra galera sentir? Vamos. Fazer uma, pra terminar, vou fazer uma pochetinha. Na volta da pochete, já emenda no vídeo que explica pra vocês as funcionalidades do pedal. Pochete é o som dos anos 80, tá, galera? Pegou esse nome, né? Vai pegar, a gente tá falando tanto. Aqui hoje para explicar para vocês como funcionam os pedais de pré-amplificador da Mooer. Uma linha que começou do 1 ao 10 e já estamos no 20 já, né? Caramba, 20? 20, é. Eita! É, a gente tem aqui na loja até o 18, tá chegando em breve aí até o 20. E todos eles compartilham o mesmo modo de funcionamento. Exatamente. Muito prático, muito simples. E é o que a gente vai ver agora, não é isso? Vamos ver agora. Joga para 3, por favor, produção.
E aí, Thiago, estamos vendo aí na câmera 3 aí os pedais, que a gente vai fazer review de todos eles câmera hoje. Câmera 3, isso aí, vamos nessa. É, como é que eles funcionam, cara? Bom, vamos lá. A gente tem que partir de alguns princípios para a gente entender bem o funcionamento dos pedais pré-amp, tá? Ele pode funcionar das seguintes formas. Forma que eu recomendo e que é a forma onde ele brilha melhor. Utilizando os dois canais e alternando entre os dois canais, que é como a gente já está fazendo aqui. Para você entrar nesse modo, você tem que fazer o seguinte. De fábrica, de estoque, ele vai vir assim, ó. Desse jeito. Com a opção de você ligar o pedal. Aqui o pedal está desligado. E você pisa ou aperta aqui e o pedal liga. Se você pressionar o switch aqui, ele vai piscar. E aí você vai entrar no modo onde você alterna entre os dois canais. Certo? Então, no canal azul, você tem, geralmente, isso não é regra para todos os pedais, todos os preamps, você tem um canal clean, um canal com crunch bem leve. E no segundo canal, que é o canal vermelho, geralmente você tem o canal de alto ganho. A equalização, ela é independente para os dois canais. Então, você pode fazer, né? Isso aí, você pode mexer nas equalizações aí. E a partir do momento que você mexeu na equalização, ele grava essa equalização. Então, assim, presetou o seu primeiro canal aqui, digamos que é o canal clean. Como aqui eu já presetei, eu não vou mexer. Presetei o canal clean, beleza. Legal. Aí agora eu vou para o canal crunch. Se eu voltar para o canal clean, o preset que eu fiz vai manter. Tá? E a equalização é individual para cada canal. Ou seja, você não faz uma equalização para os dois canais. Entrou aqui no primeiro modo, equalizou, ele grava. Entrou no segundo modo, equalizou, ele grava. Equalização individual para os dois canais, o que é essencial. Afinal de contas, você tem dois canais diferentes, você quer bandas de frequência e ressaltar frequências diferentes para cada canal. Em cima a gente tem a seção de equalização, agudo, médio, grave. Embaixo a gente tem o volume geral do canal e o ganho do canal. Importante falar o seguinte, no canal clean, alguns modelos têm o canal azul um pouco mais crunchado do que o normal. Então você tem aí, por exemplo, no modelo que faz o PV 5150, você tem um canal azul meio crunchado e um canal vermelho totalmente overdrive. Em outros modelos você tem um canal azul bem clean mesmo e você pode saturar o volume e deixar ele um pouco mais crunch, abrindo bastante o ganho e o volume. E no canal vermelho você tem o canal mais saturado da simulação. Uma coisa muito legal de se falar também é o seguinte. Todos os modelos possuem simulação de cabinet, simulação de caixa. Como é que você vai acionar essa simulação de caixa? Você vai vir aqui no botão onde tem o LED, você vai pressionar e vai segurar. Pressionou e segurar, ele está piscando, é porque a simulação de cabinet está ligada. Ou seja, você pode ligar o seu preamp direto na mesa de som, direto em linha. Isso é muito legal para você gravar, isso é muito legal para você ter um preamp desse no seu pedalboard com analógicos e você ter um coringa para quando você tiver que ligar direto na linha. Ou seja, você tem um preamp com simulação de cabinet. Para cada modelo, você tem a respectiva simulação de cabinet da qual ele meio que ficou conhecido. Por exemplo, aqui no 10, que é o Two Stones, que é o simulador do Two Rock, a caixa é de dois alto-falantes de 12. No modelo que faz o PV, por exemplo, a simulação de caixa já é a simulação de quatro alto-falantes de 12. Então é bacana você conhecer um pouco da história do preamp que você está comprando também, até para você poder tirar o máximo possível de sons que você quiser. É isso, utilização bem simples. Eu tenho uma dúvida, Thiago. Diga. Quando você estava piscando, ele estava piscando no azul. Sim. Se eu apertar no botãozinho, ele vai para o vermelho e vai ficar piscando? Isso, vai para o vermelho e vai ficar piscando. Mostra para a gente aí, por favor. Mostra, claro. Ó, aqui eu voltei para o modo sem simulação de cabinet. Vou ligar o modo. Show. Liguei. Você continua com a mesma funcionalidade dos dois canais. Isso aí. Ele continua. É importante ressaltar que a equalização ela é individual. Para cada canal você tem uma equalização. Volume e ganho também são individuais para cada canal. Tá? Se você entrou aqui no... Dá um exemplo. Você entrou aqui no crunch. Se você mexer aqui no grave, por exemplo, ele já vai entender que você colocou uma nova regulagem de grave. Se você colocar mais ganho, ele vai entender que você colocou... E vai escrever por cima, né? Exatamente, vai escrever por cima. Voltou para o canal anterior, ainda está aqui o preset que você colocou. Salvou o ganho, salvou o volume. A partir do momento que você mexeu, ele salva. Entendi. Show de bola.
Thiago, muito obrigado aí por você emprestar ao nosso canal e à nossa audiência todo o seu conhecimento, toda a sua expertise, toda a sua experiência. Assina esse canal, dá um voo lá no canal do Netão e Busters, que eles estão arrebentando. Por favor. Fora da curva, o exponencial de crescimento e qualidade do vídeo deles. E assina o canal da Barra Music, que concorra a vários prêmios. Dá uma olhada aqui, segue as instruções aqui embaixo. Na descrição tá como você ganhar vários e vários e vários prêmios. Sempre tem sorteio também, né? Sempre tem sorteio, esse pessoal aí. Galera, muito obrigado pela audiência. Estamos aí. Venha conhecer a Barra Music. Segue o Thiago Zalinski, arroba Thiago Zalinski. Segue nós, arroba Loja Barra Music. Isso aí. Fui! Legal, bem cleanzinho, bem, né? Bem cleanzinho, né? É, eu gostei muito. Quer fabricar o extra? O Manuel tá ali, vou ficar tímido. Vamos tentar, vai lá. Opa! Abre o meu, Felipe. Só me diz a hora de começar a cantar, por favor. Painted down the streets, pretty woman. Painted down the streets, pretty woman. I don't believe you, must be true. Não, I got silent. Por que, senhor? Meu merda! Roy Orbison, você tá torcendo o túmulo agora. Vai. É, mesmo. Pior que a gente vai botar essa no vídeo mesmo, cara. A gente bota lá depois em preto branco, bota no final. Pior que essa merda ainda não vem. Eu me divirto pra caralho, foda-se. Vamos, pô.